Exatamente, você faz a porta, né? Ah, a porta aqui não tem o desenho que tinha na minha. Cheio, né? Cheio de cor. Tudo talhado à mão. Isso. Esse da minha avó tinha uns cavalos, sabe? Ela sempre contou foto. Como tem mais esse detalhe desse pegado. Um limpinho desse. Eu não sei muito ponto no arquiteto, porque é cada cor. Cada cor. Não, eu vou ser arquiteto, não, eu quero saber de projeto primeiro, cada cor.